Ele nem olhou pro juiz, é sinal de que não teve toque nele, não. Voltou pro Marcos Rocha, agora cruzamento. A chance do Keno, bola de cabeça pro gol! Gol! Keno! Gol do Palmeiras! Foi na paciência, no toque, na movimentação. Dudu veio pra direita, Keno foi lá pra dentro da área. A defesa do Boca ficou acompanhando a movimentação. E um cruzamento. Azar, Ferdão, vamos! Se apresenta o Lucas Lima, se apresenta o Dudu, sai do gol o Rossi. Olha a chance do gol. Ah, o William não bateu bem na bola, mas o Lucas Lima também não bateu. Agora bateu, agora bateu, agora bateu pro gol! Gol! Lucas Lima! Gol do Palmeiras! O goleiro bancou, o zagueiro não saiu bem, não. Teve uma, teve duas, aí Tole três e Lucas Lima manda pro fundo do gol. Pro torcedor do Palmeiras comemorar muito, o goleirão cabeceou, não cabeceou bem, o William pegou mal na bola, o Lucas pegou mal na bola. Aí um tapa com o lado de fora do pé esquerdo, sem goleiro, sem obstáculo no caminho, bola pro fundo do gol, Lucas Lima, camisa 20, chegamos à metade do segundo tempo, 22 minutos e meio, e o Palmeiras faz 2-0, espetáculo de momento para fazer o gol. É, a frase é boa, não tem bom momento para fazer gol, mas esse, depois de uma pressão... Puta!
Nunca olhei a Rossi! Não olhei nunca! Que miraje, le dijo Rossi, compañero. ¡Qué miraje, le dije, bueno! ¡Qué miraje, ojalá que hace en el piso! ¿Puedes definir así, boludo? Menos mal que bien, no hace eso te quiera, no hace. Nada, yo no puedo cubrir el arco. Si sale arquero, no cubrí el arco, pelotudo de mierda. ¡Ya, yo! ¡Ya, ya! ¡Disculpa, yo!